Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Vocês pediram, então voltamos com as gameplays comentadas de multiplayer. Hoje é o dia dela, Desert Eagle. Essa classe aqui é que eu vou estar usando no vídeo de hoje. A classe tá muito boa, pode copiar aí sem dó. E é isso, bora clicar cabeças. Nossa, essa arma é muito linda, velho. Olha isso aqui, ó. Eita! Cara, que da hora. O maluco joga o pente pra cima, mano. Tá louco? Cara, eu tô levemente decepcionado com o Warzone, velho. Tá sendo, assim, uma forçação de barra pra mim jogar lá. Por conta das snipers, saca? Nossa, velho. O trem tá ruim demais da conta, mano. Eu ainda tô jogando um squad. Até que eu tô me adaptando, assim, sabe? Só que tá difícil o quesito diversão mesmo. Caraca, mano, só tem viciado nessa porra, velho. Oh, só queria jogar de boa aqui na tranquilidade, velho, com a minha Desert Eagle. E por que que eu tô com 200 de ping? Ah, seus gringos vagabundo. Nossa, agora que eu fui ver, velho, tô com 200 de ping, cara. Cadê os lobby BR, mano? Ah, não, eu sinto muito. Não, 200 de ping não dá não, galera. Precisa acertar tiro na cabeça. É impossible. Aí, lobbyzinho BR, é isso. Vou dar uma inspecionada aqui, ó. Ué, irmão, você tá de boa aí em cima fazendo o quê? Ué, dá pra subir dentro desse armário? Não acredito. Nossa, fiquei com dó desse cara, velho. Pô, teammate, foi mal, velho. Era pra eu ter te salvado, mas não fui rápido o suficiente. Cara, é tão gostoso jogar de Desert Eagle, velho. Olha isso. Poucas coisas são tão satisfatórias nessa vida. Igual dar um headshot de Desert Eagle, mano. Cara, isso aqui é bom demais, velho. Ó o cara pegando long shot. Eu sei como é essa dor, irmão. Bebê, bota a cara aí de novo. Você faz esse favor? Não vai fazer, velho. Esse cara vai camperar aqui. Ai, opa. Então tá bom. Ó o outro, noia. Isso é perigoso, hein, irmão. Nossa. Cara, eu vou engatar no meu treino. Eu dei uma parada de treinar e eu não posso, velho. Se eu fico sem treinar a mira, eu fico ruim. Não é que eu fico ruim, mas assim, eu não fico tão afiado, saca? Quando eu treino, você tá maluco, mano. Fico imparável. Indomável. Intancável. Imatável. Opa, esse aqui foi headshot, hein? Será que ele não mata de longe de headshot? Será que é só de perto? Mas de perto é gostoso demais, mano. Eu aceito, pode ser só de perto mesmo. Não tem problema, não. Ixi, Maria, explodir o teammate. Mais uma, mais uma. Eu vou te dar um no-scope. Ah! Ó! Oh. Nossa, mano. Quando você quer acertar, o no-scope não pega, né, galera? É impressionante. Vou te dar um no-scope. É isso. Você tem que chamar. Você tem que chamar o no-scope. Se você não chama, ele não vem, velho. Nossa, que delícia, cara. Você tá maluco. Ó, de longe, de longe, de longe, de... Não foi. Será que eu acerto o no-scope de longe? Ei, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ah, não, velho. O Harrier não vai deixar, mano. Pô, galera, o cara passando aí no meio de seis, vocês não estão vendo, hein? Ai, que delícia. Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Mano, eu queria... Queria pegar mais um headshot aqui, velho. Minha mira não tá boa pra heads. Estou falhando nos head shoulders. O no-scope, ele é uma questão de tentativa e erro, saca? Quanto mais você tenta, mais você acerta, mano. Ó, aqui, por exemplo, ó. Chega assim, você chama ele, ó. Fala, vem no scope. Cuidado que aquele cara é perigoso, mano. O cara é bazuqueiro ou sei lá o quê. Ó os doidão correndo aqui agora. Então você toma. O cara é bazuqueiro mesmo, velho. Ó, ó, ó. Que delícia, cara. Mais um.
Nossa senhora! Vem em mim! Vem em mim, cara! Tem mais um vindo aí. Calma aí, calma aí. Cara, essa arma... ela é maravilhosa, velho. É uma das minhas armas preferidas... do mundo. Do mundo, assim, ó. Fala, armas que existem. Desert Eagle, top 1, mano. Você tá maluco. Isso aqui, mano. Isso aqui é... a evolução da humanidade, velho, ó. A humanidade evoluiu... pra chegar nesse ponto aqui, mano. Só. Olha isso, mano. Mano, ela podia matar de headshot até de longeão, né, velho? De muito, muito longe. Nós metíamos uma mira de sniper nela, dava uma brincada. Ah, inclusive, eu tô querendo voltar com essa série, viu, galera? Vocês lembram que eu pegava qualquer arma e transformava em sniper? Mano, essa série era maravilhosa, velho. No MW 2019. Pegava, assim, um AK-47... botava uns negócios de dano nela. Uma mira de sniper e saia dando quickscope, mano. No hardcore, né? Obviamente. Porque no core você não vai conseguir fazer isso nunca. Mas, cara, aguardem, porque vai voltar. Nossa, errei muito tiro nesse cara. Você tá maluco, velho. Tem hora que parece que você gasta toda a sua habilidade, né, velho? 35 killzinha de Desert Eagle, tá bom. Tá bom demais da conta, só. Segura aí, galera. Segura aí, 2 segundos. Nossa, que bala. Acabou. Eu acabei o jogo com essa bala aí, mano. Nossa. Será que vai mostrar? Mostra, por favor. Ah, que isso. Nossa, que o cam, velho. Então é isso. É o retorno das gameplays comentadas. Se você gosta das gameplays comentadas, deixa um like nesse vídeo e comenta aqui. Eu amo as gameplays comentadas. Beleza? Então é nóis. Tamo junto. Um beijo e até a próxima.